Are you listening? Damn. Have you ever felt? Are you listening? Damn. Yeah. Salve galerinha top, salve família, tudo zoinha com vocês. Aqui é o Eguinho do canal Top Lazer e Cultura e tô voltando aí com essa sessão, né, o Drops Tops, trazendo mais novidades pra vocês. Vai ter uma série aí muito boa, velho. Eu ainda não tive a oportunidade de assistir, mas assisti logo possível, já tá na terceira temporada, né? Que é o The Mandalorian. Poxa, velho. Aliás, falando, né, no universo de Star Wars, pra quem é fã, pra quem gosta, vocês viram a quantidade de séries que vão lançar? Caramba, fiquei empolgadão, eu que sou fã, né? Caramba, agora espero ter a oportunidade de assistir todos, né? Bem, vamos ver, né, as novidades, né, que lançaram aí nessas últimas semanas. E vocês não esqueçam a pipoca e o guaraná, né, pra acompanhar. Fique à vontade, até daqui a pouco. Are you listening? Damn. Conta aí, né, as mudanças, mas eu sei, véio. Gostei não, viu? Se alguém gostou ou não gostou, deixa aí nos comentários, né? Mas
aí, galera. Mais um vídeo finalizado. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima e feliz ano novo a todos. Fui! Are you listening? Damn.